Prova. Boa tarde, Zulu. Tudo bom, meu amigo? A gente vai começar a entrevista agora com o Messi Paulão Ceará. Opa, Jari, tudo bom, meu irmão? Salve, meu irmão. Já já o Messi Paulão Ceará vai estar aí. A entrevista vai ser de 6 perguntas, como a gente já tem a ideia do canal. Não é uma live que mais parecida com o que o pessoal está fazendo, não, tá? Então vai ser curta, não precisa ficar apurado com o tempo. Tudo bom, moça? Qual é o seu apelido mesmo, moça? Daniela, mas qual é o seu apelido de capoeira? Essa menina joga muito, que... Opa! Voltou. Essa moça que entrou aí joga muito. Fala, Lucas! Tudo bom, meu irmão? Como é que tá o clima aí em Buenos Aires? Tá tranquilo? Opa, Jefferson. Ô, Jari, como é que tá a criança aí? Tá bem, cara? Tudo certinho? A entrevista vai ser legal. Poxa, estou muito feliz de vocês estarem aqui. O Messi Paulão Ceará dispensa comentários. Ah, imagino como é que deve estar frio aí. Fala, Faísca. Tudo bom, Éder? Éder sempre me ajudando, sempre, sempre, sempre. Obrigado, Magrinho. Eu vou pedir para vocês uma coisa. Tem uma setinha aqui do lado. Se vocês puderem clicar nessa setinha. Tá bem aqui embaixo no celular para enviar para outras pessoas assistirem. Agradeço porque a entrevista vai ser muito interessante. Ah, Gata Brava, tá perfeito o apelido. Bom, meu amigo, professor Tigre Branco, lá de Boston, muito legal. Obrigado por estar assistindo, professor. Francisco Xavier também está assistindo. Se puder também apertar no coraçãozinho que tem aí do lado, você aumenta a visibilidade no Instagram para as pessoas saberem que vai acontecer a entrevista. Tá bom? Muito obrigado. Olha, meu primo Queco aí, não vale merda nenhuma. Mas obrigado por estar assistindo, Queco. Obrigado a todo mundo que tá vendo. Já já o Messi Paulão Ceará já vai entrar. Estão aguardando aí, tem uma diferença de um fuso horário legal. Não sei se não deve estar no horário do almoço. Tá rindo aí, né, Queco? Então, para quem não sabe, o Messi Paulão Ceará, eu acho meio difícil se vocês não saberem. Eu também te amo, Keco. Ele é presidente da Federação Mundial de Capoeira, a WCF. É uma pessoa que tem uma história muito grande dentro da capoeira. Olha, o Messi Pop. Salve, Messi Pop. Obrigado por estar assistindo. Obrigado mesmo. E Malissa Libiribazu também, obrigado. O Messi Paulão Ceará é uma pessoa enigmática. Quem quiser saber mais sobre ele, tem uma entrevista que eu fiz com ele, muito legal, muito interessante. Vou pedir para vocês aguardarem um minutinho, porque eu acho que está tendo uma confusão aqui. Opa, voltei. Eu tive um probleminha ali. Eu acho que o Messi Paulão Ceará está tendo uma confusão. Eu vou enviar para ele aqui um convite, vai ficar melhor. Tudo bom, Messi Pop? Eu tenho visto aí suas lives, muito interessante. O tempo passa rapidinho quando estão vendo sua live lá. Tudo bom, Marcelo Huck? Como é que tá os treinos, Huck? Tá tudo legal? Opa, professor Aranha. Isso, tô só esperando o Messi Paulão Ceará. Ele tava com alguma confusão, acho que ele entrou, tá fazendo uma live lá no Instagram dele e deu um probleminha. Bom, Messi Carson. Messi Carson é muito gente boa. Quando que vem para Florianópolis de novo, Messi? Já já o Messi Paulão vai entrar aqui, só aguardar. Tudo bom, Dieguinho? Dieguinho Casca Grossa aí é barra pesada, hein, meu irmão?
Então só no aguardo. O áudio tá bom aí para vocês? Tá tudo certinho? O áudio tá legal? Esse bacana que entrou é o bacana aqui de Florianópolis, não? Ah, claro, Hulk, tá complicado, né? Não tá conseguindo fazer nem uma mãozinha com o Messi Rangel, não? Tá difícil? Aê! Agora acho que vai. Obrigado a todo mundo. Acho que o Messi Paulão entrou agora. Agora começa a entrevista. Aí, meu amigo! Tudo bom, Messi? Tudo bom, cavalo? E você, Tudo querido? certinho. Tava Tudo perdido aí no legal. Instagram? Não, é porque eu acho que eu não tinha você na conexão do Instagram, mas eu coloquei aí e consegui entrar. Deu tudo certo, ah, que Deu bom. tudo certo. Tá, e aí, que são E que aí, como é horas que tá agora, mestre? você? Eu tô ótimo. Tô lindo, né? Como é que tá essa Florianópolis aí? Então, Floripa, o prefeito aqui teve uma reação rápida, né? Fechou rápido Sei. os comércios, fechou os prédios públicos, essas coisas, então deu uma contida legal, né? Parou os ônibus rápido. Sei. Tá abrindo o comércio, essa semana abriu alguns comércios, mas tem uma restrição absurda. Eu acho que é mais certo se fazer. E aí na Europa tá, o bicho tá pegando, né, mestre? Rapaz, a Itália melhorou, né? A Espanha tá mais ou menos. Aqui na Hungria não tem uma acentuação. A gente está cumprindo, né, a quarentena, mas de vez em quando a gente dá uma saída aqui perto, sabe, para caminhar, faz uma bicicleta com umas pessoas. Mas basicamente é em casa, porque o governo tomou as medidas desde o dia 8 de março, praticamente fechou tudo e eles foram bem rápidos também. Aí não tem essa curva que a gente chama aí, né, que dá o pico, então não tem. Graças a Deus, tem uns infectados, né, mas tá mais tranquilo, não tem colapso de nada. As necessidades básicas vitais, todas as instituições estão funcionando, como hospitais, centros médicos, entendeu? Polícia, bombeiro, correios, supermercado, mercearias, entendeu? Aí tem alguns restaurantes funcionando a nível de entrega. Você faz o pedido, entendeu? E então ele vai entregar. Então, Sim. basicamente, por enquanto. Mas eu acho que ainda vai demorar. Mas não pode também baixar a guarda, não, né? Pode Porque bobear, não. pode não, porque é justamente por causa dessas medidas que o nível, né, a curva tá baixa. Tá Para plana. quem não sabe, o senhor está na Bulgária, né? Não, eu tô na Hungria. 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 É em Budapeste, na capital. Já falei errado, já. Falei pro pessoal que você estava na Bulgária antes. É aqui do ladinho. Mas está tudo bem, mestre. Muito obrigado por conceder seu tempo. Eu vi que o senhor está trabalhando muito em lives, dando o seu máximo aí. Então, obrigado pelo tempo. Que é isso, é sempre um prazer, é sempre um prazer. E agora a gente está tendo tempo pra caramba, né? Está tendo tempo, mas assim, por É. incrível que pareça, esse tempo aí que a gente está tendo é um tempo que a gente não dava para as coisas importantes, tipo família, estudo. Que a gente Exato, sempre exato. protelava, agora a gente está. Eu mesmo, aparentemente, eu não faço nada, mas fiquei com menos tempo que o senhor imagina. Correndo, É, fazendo um né? monte de coisa aí, É, para a aqui eu tô. faculdade, essas Aqui coisas. eu. Pois é, como eu já fazia o trabalho de casa, eu viajava sexta, sábado e domingo. Aqui na Europa, quando é um local mais longe, eu ficaria mais tempo. Mas normalmente estaria na segunda-feira aqui, que é meu dia de folga. E na terça, quarta, eu trabalhava dentro de casa, assim, fazendo o trabalho de caseiro, né? Cozinhar, supermercado, levando as crianças na escola, a esposa no trabalho. Então eu já tinha essa rotina. Só que ela se intensificou agora. Mas. Entendi. Mestre, eu queria agradecer a todo mundo que está assistindo. Tem o Mestre Taborá, tem o Mestre Carso, uma galera, eu não estou conseguindo nem
pegar a quantidade de gente que tá vendo. Tem o pessoal da página Capoeira. Pessoal da página Capoeira é assim, do Caissara, um rapaz muito esforçado, muito legal. Então, mestre, para a primeira pergunta, qual é a filosofia principal do WCF, da Federação Mundial de Capoeira? A vertente principal é o lado desportivo, é a competição, né? Porque uma federação, ela, como você sabe, é uma instituição esportiva. Então, o objetivo dela maior é a competição. Claro que a capoeira, por ser uma atividade com multifacetas, com a parte da musicalidade, da história e etc., a gente, talvez, no futuro, vá trabalhar esse lado também. Mas o que a gente está tentando é crescer com o lado desportivo, com esse objetivo. Só que nós somos ainda, como eu falo sempre, e estou sempre repetindo para as pessoas, nós somos um bebê. Apesar de ter 10 anos e ter feito 2 campeonatos mundiais, mas nós somos um bebê. Nós estamos tentando crescer nesse mundo aí de capoeiristas, tentando dar uma colaboração, uma filosofia diferente. Né? Por exemplo, qual é a filosofia diferente? Ninguém mexe em graduação. Quem se filia não mexe em graduação. Ninguém forma mestre, ninguém forma contramestre, ninguém dá título a ninguém. Outra coisa benéfica, você está entendendo? Não tem grupos, não tem emblemas. As pessoas podem participar. Mas o foco maior é a competição, que a gente queria sair um pouco, profissionalizar um pouco mais. Você vê que no último campeonato, poucas pessoas falam. No último campeonato, nós demos o prêmio de $50 mil, dividido em 10 categorias. Deu 2.500 para o primeiro lugar, 1.200 segundo para o segundo, 1.250 para o segundo e 900 para o terceiro. Uma estrutura maravilhosa, os mestres foram bem tratados, passagem aérea, hospedagem, alimentação e um bom cachê dentro das possibilidades, valorizando todos os mestres. Quer dizer, eu tô refletindo muito, Cavalo, esses momentos da minha vida em relação à mentalidade, não só da capoeira, mas do povo em geral brasileiro. Eu quero falar diretamente da minha cultura, do meu país, da qual eu conheço bastante. É de, às vezes, atentar somente pelo erro. Isso é triste. Isso vem acontecendo há anos na capoeira. Pouca gente fala disso. Pouca gente fala disso. Entendeu? E hoje, agora, eu estou, né, bastante focado em combater esse tipo de coisa. Entendeu? É o falar da desgraça, né, mestre? Se você abre um canal para falar de desgraça, todo mundo acompanha. Se você for falar sobre benécia, sobre coisas boas que acontecem, é o mínimo. Acho que isso aí é da humanidade mesmo. Não sei como é que é na Europa, mas... Não, aqui existe. Em todo mundo existe. Só que eu faço a comparação a nível de proporções. A proporção, sim. Por exemplo, nesse caso que a gente está falando, que as pessoas só apontam onde estão os defeitos, vou falar de mim para não ter que falar mal de ninguém. Eu falo de mim, eu me uso como exemplo. Imagina, eu com 44 anos de capoeira, dedicado a minha vida toda, enfrentado o que eu enfrentei. Sim. As pessoas só querem olhar, na grande maioria, não são todos, mas uma grande, o percentual é muito alto. Onde o Paulão errou? Aonde que o Paulão errou? Aonde é o tal defeito do Paulão? Como capoeirista, estou falando como capoeirista. Até mesmo, às vezes, as pessoas entram na tua vida pessoal. Quer dizer, será que esse cara, durante 44 anos, vamos raciocinar aqui nós dois, será que esse cara, com o nome que tem, sem boçalidade, sem demagogia e sem hipocrisia, com o nome que esse cara tem, viajado o mundo inteiro, feito tantos eventos, formado tantos cidadãos, não é formado mestres, não, é formado cidadãos que vieram da comunidade. Será que esse cara só tem defeito, meu irmão? Entendeu, Cavalo? Sim. Então, isso, eu estou fazendo essa explanação que serve para outros grandes mestres também,
Mas eu estou me usando como exemplo, porque eu não vou falar de outra pessoa que não está presente, eu, também não me interessa. Sim. O papo aqui é entre eu e você. Mas é, hoje o meu foco maior é tentar de mudar a mentalidade. Toda live que eu estou falando, quando as pessoas perguntam, essa pergunta que você fez e outras, eu sempre toco na mentalidade. Se não mudar a mentalidade, nós vamos continuar a ter dificuldades, como nós estamos tendo. Sim, perfeito. Mestre, qual a principal diferença? Eu já participei de federações já, Federação Capixaba de Capoeira, é, que era ligada à CBC, né? CBC. Isso. Tinha a Federação Desportiva de Capoeira, que era do Mestre Tite, lá do Rio de Janeiro também, já fiz parte. Eu sou filiado à WCF, porque eu fiz o curso de arbitragem aqui com o Mestre Peixe. E eu tenho plena consciência de todo o aparato que a capoeira tem. Eu amo a parte musical, eu amo a parte esportiva. Não sou um atleta, nunca fui. Mas eu acho legal a parte de arbitragem, então eu me filiei por causa disso. Eu acreditei muito no que a WCF fez como campeonato, né? Eu achei incrível a parte de pontuação. Eu acho que tem coisas que podem melhorar. Claro. O senhor mesmo disse que... Mas eu achei muito sério. O Mestre Peixe é uma pessoa... Mesmo naquela agitação dele toda, ele é muito são no que ele faz. Ele tem uma vivência muito grande em relação à parte esportiva. E a parte esportiva também é incrível. Não desmerece a parte cultural, né? São coisas diferentes. Eu acredito nisso. Eu vi algumas diferenças entre a federação do WCF e outra. O senhor, como presidente da Federação Mundial de Capoeira, qual a maior diferença que o senhor acha que tem entre a WCF e as demais federações que o senhor já deve ter conhecido, né? Deu uma travada na sua... deu uma travada legal. Já ele vai retornar. Obrigado a todo mundo que está vendo. Professor Arcan, muita gente aqui. Então, se vocês puderem clicar na setinha, enviar para algumas pessoas, para algumas outras pessoas assistirem, ou clicar no coração que tem ao lado aí, esse coraçãozinho ao lado melhora a divulgação por dentro do Instagram, tá bom? Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Tá tudo certinho? Já consegue ouvir bem o Mestre Paulão também? Perfeito, Mestre Diego. Ele deve ter acabado a internet dele lá, ou até mesmo a bateria, ele já vai retornar. Obrigado, Mestre Paraná. Contra Mestre Camelo, Mestre Taborá, Morcego, Jari. Muito bom, Felipe. Tanista, Mestre Taborá, eu tô bonito, Mestre Taborá. Tô só aguardando aí o Mestre Paulão retornar. Não sei o que aconteceu com ele. Opa, tudo bom, professor? Opa, que legal que tem bastante gente. Deixa eu enviar o convite para ele de novo. Deve ter dado um probleminha ali. Poxa, obrigado, Mestre Taborá. Eu sei disso. Mestre Taborá, eu não esqueci da nossa entrevista, não. Você é o que tem que me dizer a data que o senhor está livre para a gente fazer aí. Mestre Taborá, para quem não conhece, é uma das figuras mais enigmáticas que eu conheço da capoeira. O mestrão de capoeira, deixa eu fazer o convite aqui para o Mestre Paulão. Pronto, já vai entrar. Oi, Cavalo. Ótimo. Tudo bom? Até onde o senhor conseguiu me entender aí? Chegou a ouvir a pergunta, não? Não, eu não consegui porque deu uma bloqueada. Não sei se foi a minha internet. Você poderia repetir, por gentileza? Certo, mestre. Eu comentei que eu fiz parte de algumas federações. Isso. Que eu consigo enxergar uma diferença muito nítida entre a organização do WCF
e das federações que eu fiz parte. Não é melhor nem pior, são só diferenças. Sei. O que, que o senhor acredita? Qual a maior diferença entre a WCF e as outras federações que provavelmente o senhor já deve ter participado ou conhecido algumas? Eu penso que na parte da gestão, as pessoas, eu não estou dizendo como você, eu fazendo de suas palavras as minhas, a gestão. Aqui nós estamos fazendo e a coisa está acontecendo. Entendeu? Claro que eu não estou dizendo que outras federações não estão acontecendo. Mas a gente já está com, mesmo sendo um bebê, já está com vários projetos, né, feitos e focado em outros, né, para um futuro. Agora a gente precisa mais apoio financeiro, que nós não temos, temos poucos associados. Então você sabe, trabalhar numa federação precisa ter a parte financeira, né, que é para justamente você projetar os projetos e tentar realizar algumas atividades que a gente pensa em fazer ainda. Nós temos vários planos, mas esses planos dependem da parte financeira. Então, o que eu vejo é a gestão. As pessoas pegaram com vontade de fazer, porque não é fácil. Uma federação não é fácil, né? Tem muita coisa para se fazer. A gente tem que fazer reunião. Tudo é votado. Tem que reunir o conselho. Aí pergunta se está legal, se aprova, se não aprova. Tudo dentro de uma democracia, entendeu? Sem passar por cima de ninguém. Então, fica esse processo que é o mais interessante. Que é difícil, mas é o mais interessante. Sim. Mestre, como é que... O senhor é presidente. Como é que é feito as votações? Que algumas pessoas que me conhecem sabem que eu fui para Los Angeles, que eu conheci o senhor, que o Mestre Boneco me levou... e tudo mais, e algumas pessoas acham que eu tenho um contato muito, muito próximo, que não é real, né? A gente tem um vínculo de amizade, eu tenho um respeito absurdo pro senhor, mas não fico ligando toda hora pro senhor. Deixa eu te perguntar, mestre, qual é em relação à votação? Muita gente pega e pergunta para mim, aquilo lá é tudo, já é tudo planejadinho, que vai ser aquilo, porque... Ó, tá todo mundo do Capoeira Brasil e eu sei que não, a realidade não é essa. Rapaz, cada cargo é eleito? Foi a minha eleição aconteceu de uma maneira extraordinária. Foi durante o Campeonato Mundial, o segundo, e quando eu era o presidente do conselho só, do Conselho de Mestres. E o Boneco fazia parte do Conselho de Mestres. Faz parte do Conselho de Mestres, né, aliás. E a vaga, a cadeira do presidente estava vazia. Ele tinha renunciado durante o campeonato. Aí, numa reunião com os filiados, com as poucas federações filiadas, eu perguntei ao idealizador se eu poderia ser o presidente. Como é que seria o processo e tal. Eu disse, não, mas o senhor pode se candidatar. E aqui está aqui, as 9 federações estão aqui. A gente estava fazendo uma reunião com os presidentes de federações. Eles estão aqui e a gente faz uma reunião extraordinária, que está no estatuto, uma reunião extraordinária, aproveitando o momento aqui, o senhor tem um desejo de ser. Eu disse, eu gostaria. Eu gostaria de pegar e ter essa experiência. Aí fizemos uma reunião extraordinária, foi votado e eu fui eleito. Foi numa reunião extraordinária. Tava todos os mestres de todos os grupos. Os mestres não têm. Eles estavam lá, mas eles não têm envolvimento, porque quem vota são os presidentes de federações nacionais. Entendeu? Não são os mestres. Não é o Conselho de Mestres que vota no presidente. São os presidentes de federações nacionais. É diferente, então, o modo de controle. Aí, no caso do mestre Boneco, a votação foi do Conselho de Mestre. Porque a partir do momento que eu assumi a cadeira de presidente da WCF, a cadeira de presidente do Conselho de Mestre ficou vazia. Concorda? Sim. E aí, naquele momento, quando estava todo mundo ali, a gente aproveitou, fez uma reunião extraordinária,
com todos os mestres que ali estavam e votamos. O mestre Boneco venceu o mestre Burguês por um voto. Um voto só. Para você ter uma ideia como foi democrático. Todos os mestres que ali estavam, do Conselho de Mestres, votaram. Aí, no momento, disse assim, não, seria legal o Boneco mesmo, porque o Boneco tem mais, como é que se diz, contato com o Paulão, porra, eles são do mesmo grupo, e aí a gente confia. Não tem... Aí depois começou aquela especulação, que é do grupo, sabe? É justamente aquilo que eu acabei de depois, falar. Depois, né? Depois, exatamente. Entendeu? Então, é muito chato isso. Foi a mesma conversa que eu falei, né, na explicação que eu lhe dei agora, há alguns minutos atrás, quando eu falei que a pessoa quer apontar onde está o defeito, mas não quer dizer, porra, a WCF foi legal, cara. Porra, a estrutura maravilhosa. Porra, pagou $2.500 pro primeiro lugar, pro campeão, cara. Não, ninguém quer falar disso. A coisa boa não é interessante. O interessante é dizer que não, tem conchave, não sei o quê, é do mesmo grupo. Quer dizer, sabe, isso tá me deixando muito triste no meio da capoeira. Porque são 44 Sim. anos vivendo esse tipo de situação. Né? Infelizmente ela volta, Sim. porque isso é muito triste. Eu fui assim. São poucas pessoas que assumem. Depois, quando você tem uma maturidade, vai crescendo, diz, pô, não tem nada a ver. Eu tenho que elogiar o cavalo. Faz um trabalho legal, com um grito marcial. Porque imagina, é um tiro no pé o tempo todo o capoeirista dá. Tiro no pé o tempo todo. Ele nem percebe. Vou dar um exemplo Sim. aqui. Vou te dar um exemplo. Você que trabalha com artes marciais, um lutador, dois caras que entram para lutar no cage, ali já estão dizendo que os dois são casca grossa, independente de quem vai vencer. Não é verdade? Sim. Os dois que entram ali no cage, no octo, eles já são casca grossa. Vamos supor que eu vença a luta com o cavalo. Vamos falar de nós dois para não ter que botar outra pessoa, eu não gosto. Aí eu venci a luta. Aí o cara vem com o microfone, logo quando termina a luta, tem aquele cara que vem entrevistar. E aí, o que você achou da luta, não sei o quê? A luta aí com o cavalo. Eu disse, o cavalo é muito fraco. Bati dele. Quer dizer, eu estou desvalorizando a minha própria luta que eu ganhei com suor, dizendo que você é fraco. Aí os caras vão dizer, então venceu de um cara fraco. Que na Sim. verdade... Na verdade, eu para me dizer assim, não, pô, o cavalo é um cara difícil. Nem sei como é que eu dei aquele soco nele, foi no tempo. O cara é um dos grandes lutadores do mundo. Quer dizer, valoriza quando... a sua vitória. Pronto. Então, quando o capoeirista elogia o capoeirista, ele elogia também a ele próprio, como capoeirista. Então, a partir do momento que você passa a perceber isso, então a coisa melhora para a capoeira. Perfeito. Mestre, o mestre Pop daqui de Florianópolis, o senhor já conhece ele? Claro. Ele botou uma pergunta. Gente boa isso. Ele é fez uma pergunta. Mestre Pop, se o senhor não sabe, eu comecei o canal por causa dele. Foi a primeira entrevista que eu fiz, foi a primeira pessoa a acreditar. Ele mora no meu coração. O mestre Pop, ele perguntou lá antes aqui, eu não consigo enxergar mais. Quantos países tem que estão na federação? Assim, quantas federações estão junto com o WCF? Eu acho que são 9 federações nacionais. O senhor lembra os países? A Geórgia, tem a Estônia, tem a Azerbaijano, tem a Federação de Hong Kong, tem a Australiana, 5. Deixa eu ver mais. Eu acho que tinha... Tem mais 2 que eu não estou lembrado. Acho que só são 7. Mas são 9 só, né? É 9, 7, uma coisa assim. Muito Brasil pouco. Não tem, né? Não, Brasil ainda não, porque a CBC está ainda se resolvendo, né? Ainda tem um processo rolando para quem vai ser o presidente, tá? Uma coisa assim, meio ainda no... Mas existe interesse da CBC em fazer parte? Não sei, vai depender do presidente. Vai depender do presidente só. Entendeu? Entendi. Do próximo presidente que assumir vai depender dele, não sei.
Perfeito. Mestre, o mestre Jean me fez, me pediu para fazer uma pergunta para o senhor Jean Pangolin de Salvador. Tá. Se existe, como a WCF pode ajudar a velha guarda, os antigos da capoeira? Se existe isso? Eu ia falar, a gente tem esse projeto. A gente tem esse projeto. Mas é como eu falei para você, a gente precisa crescer. A gente precisa da força. A gente precisa da união. Independente se é estrangeiro ou não. A gente precisa crescer. Mas a gente tem esse projeto de ajudar os mestres da velha guarda. De ter uma situação financeira que a gente possa. Mas para isso a gente tinha que ter um patrocinador. A gente tinha que gerar dinheiro. Por exemplo, você vê que a FIFA, ela tem, né, eu sei, não pode comparar. Então ela tem entradas de financeira muito grande, de, além de patrocinadores, dos clubes, de televisão. Então a FIFA é rica, entendeu? Tá no live? Tô no live. Tá bom. Entendeu? Então a gente não tem. Então talvez com crescimento, não sei se vai crescer. O nosso intuito é fazer com que ela cresça para a gente atacar nesse momento, porque a capoeira ela é especial e a gente sabe que a gente tem que valorizar a ancestralidade, os velhos mestres, sabe? Por exemplo, eu acho que eu posso colocar aqui, o Ceará tem um edital chamado Tesouros Vivos. É o único estado no Brasil da qual dá o título de mestre da cultura. E juntamente com esse mestre da cultura, o governo do estado do Ceará congratula a esse mestre um salário vitalício. É como se fosse uma aposentadoria. Não é só o certificado, não. Aí sim. Você está entendendo? Então, eu fui congratulado há 3 anos atrás, mestre da cultura. E esse edital tem todos os mestres. É o mestre do reisado, é o mestre do maracatu, é do artesão de barro, do artesão da palha, da madeira, é do cara que faz instrumento, é da dona Raimundinha, dos quitutes. Aquela pessoa que tem o notório saber. É o mestre da cultura, né? É considerado o mestre da cultura. Esse edital deveria ser nacional, deveria ser federal, para os mestres terem um reconhecimento não só da capoeira, mas da cultura em geral. Entendeu? Então sim, a WCF tem essa ideia, mas para isso nós precisamos de ter uma coisa chamada dinheiro, que é o setor financeiro, porque senão a gente não pode gerar. Você está entendendo? Porque os dois campeonatos mundiais foi patrocinado pelo governo de Azerbaijão, foi o ministro de esporte, o Ministério de Esporte de Azerbaijão, que financiou $200 mil cada campeonato. Entendi. Mestre, se você está aí fora, o senhor sabe que existe um preconceito muito grande com o capoeirista estrangeiro quando ele está... Enquanto ele está como cliente, como aluno, está beleza. Mas se ele almeja talvez é um mestre, alguma pessoa que tem um cargo mais importante. Sei. Eu, assim, com a minha humilde opinião, eu vejo que existe... Pode atender. Não, não, isso aqui era para minha filha. Tá. Eu vejo que existe um embate aí, alguma coisa que impede do cara, às vezes, crescer. Sei. Diga. O senhor consegue enxergar isso dentro da própria federação? Já vi há muito tempo. Há anos que eu venho vendo isso. E venho falando para as pessoas. Sabe? E venho falando para as pessoas. Porque é mais um tiro no pé. Porque é muito bom. Eu vou falar de mim de novo, para não ter que falar de ninguém. A coisa acontece assim. Eu moro no Brasil, aí tenho 10 países. Aí eu sei chegar lá no Brasil, dizer que meu grupo está em 10 países. E papapá, que eu vou para a Europa, que eu vou viajar. Beleza. Isso é o bom. Aí quando o aluno decide fazer alguma coisa, ele diz, não pode não. Não pode não, porque você está sob minha supervisão, você não pode fazer isso não. Quer dizer, é muito bom enquanto o cara é cliente, essa palavra que você acabou de dizer. É muito bom.
Mas na hora que o cliente diz assim, ah, eu tenho minha liberdade também, eu tenho minha criatividade, eu sou formado por você, por que é que eu não posso fazer isso? Sim. Por exemplo, eu tenho um aluno aqui, ele é corda preta, que foi o primeiro alemão que eu formei, o primeiro estrangeiro que eu formei corda preta, o cigano, mora em Franco. Sim. Ele fez um livro de capoeira. Se fosse outros aí, por aí, que eu conheço, jamais o cigano faria um livro. Jamais ele faria um livro, o cigano. Sim. Não, você não pode fazer livro, não, rapaz, porque você é alemão, você não entende de capoeira. Como é que ele não entende de capoeira se sou eu que estou ensinando? É um tiro no pé ou não é? Sim. É um tiro no pé. Eu estou ensinando para o cara. Forma o cara corda preta. Hoje o cara é considerado mestre. Aí quando ele vai fazer um livro, eu digo que ele não pode fazer um livro. Sim. Onde é que está o bom senso nisso aí? Entendeu? Então, a gente volta de novo, meu querido amigo Cavalo, na mentalidade que a gente tem que bater. Então, se essa pergunta que você me fez, ela veio, é porque a coisa já está sendo conversada. E você presta atenção, hein? Já tem rodas de capoeira aqui na Europa que não quer brasileiro. Tá de sacanagem. Tô te falando. Ah, a gente não precisa de brasileiro, não. A gente precisa de brasileiro aqui, não. Sabe por quê? Por culpa nossa. Por culpa nossa. Não é por culpa deles, não. É por culpa nossa. Aí a gente vai ter que dormir com esse barulho. A gente vai ter que dormir com esse barulho. As pessoas não querem. É justamente em cima disso que você está falando. É muito bom você vir aqui pegar o dinheiro. Porra, não é possível insistência, cara. Essa situação que o senhor falou, eu vi muito aparente num evento que eu fui há pouco tempo agora. Cavalo, peraí. Tá bom. Porque você está me enchendo o saco, desculpa. Obrigado a todo mundo que está assistindo. Se vocês puderem ir nesse aviãozinho que tem aqui do lado, clicar, enviar para os amigos, ajuda bastante na divulgação dessa entrevista. Tem mais umas duas perguntas a serem feitas aqui para o Mestre Paulão, que eu acho que vai ser de grande valia. Então, se puderem ajudar. Então, Mestre, eu fui num evento antes de começar a pandemia, de capoeira, que tinha muita gente, importante para o mundo da capoeira. E subiu um rapaz, um vereador, não sei se era vereador ou deputado, discursando, e um monte de gente na nossa frente reclamando, porque o cara era evangélico, que o cara era aquilo, que não era capoeirista e tudo mais. E eu vou citar o nome do mestre Jean Pangolin, porque eu tenho uma certa liberdade com ele, e eu acredito que ele não vai ficar chateado. Mas eu vi ele ficou em um estado de nervo tão grande com aquilo, que falou, mas se tem uma pessoa que é evangélica, estou falando só parte do discurso dele, né? Que ele falou com os mestres. Se tem uma pessoa evangélica que não faz parte da capoeira e está fazendo algo pela capoeira, é porque a gente não é organizado o suficiente para botar um mestre que te representa lá. Isso acontece, o mestre Pop está aqui na live assistindo, o primeiro da ilha, isso eu falei com ele pessoalmente, o primeiro da ilha, o que é responsável por 90% da capoeira dentro da ilha de Florianópolis, tentou ser vereador e não conseguiu. Como é que não consegue? Com a quantidade de capoeiristas que tem. Mas é a velha história. É, eu sei, por exemplo, já que você está tocando nisso, quer dizer, um evangélico que está ajudando a capoeira, não é verdade? Isso. É isso? Aí as pessoas estão criticando? Porque ele não faz capoeira. Porque não é capoeirista também. Massa. Então lá vai outro tiro no pé do capoeirista, que eu vou citar. A FIFA, vou dar uns exemplos primeiro, depois eu vou lhe dar meu conceito. Uhum. É o Pelé que dirige a FIFA? Não. É não? Não, não é o Pelé que dirige a FIFA. Quem dirige a FIA? É o Jack Stewart? É o Alan Prost? Não. É o Nelson Piquet? Não. Quem é que administra a Federação Internacional de Tênis? É o Nadal? Acho que não. É o Bjorn Borg? Também não. Não então, é o Guga? Não é o Guga. Aí você diz, poderia ser? Sim, poderia. Mas você percebe que a gestão de uma federação a nível mundial
sempre são pessoas que gostam e que estão a fim de trabalhar pelo aquele esporte. Se elas vão ganhar dinheiro ou não, é merecido. Porque ela está trabalhando e está botando o esporte para cima, como é o futebol, como é o automobilismo, como é o tênis, como é outros esportes. Então, esse é mais um tiro no pé do capoeirista, achar que tem que ser um capoeirista que tem que administrar a federação. E outro detalhe, eu vou mais longe porque eu sou capoeirista e conheço a doença. Lá no Rio de Janeiro, tem 7 federações. Me explica agora, meus espectadores 7. Aí, seus 7 federações. Por que é que tem 7 federações? Porque cada um quer ser o pai da criança. Podem ficar chateados comigo, alguém, por eu estar fazendo essa declaração, mas é a verdade. 7 federações não significa união. Nem aqui... É o contrário, nem... é o contrário, exatamente. Então, desculpa, isso já mostra que o capoeirista não aceita a opinião. Porque é o seguinte, eu fiz o exemplo na live que eu fiz com o mestre Wellington, que é uma figura maravilhosa, está com um trabalho maravilhoso também de entrevista igual a você, e eu fiz a mesma comparação, né, em relação a esse tipo de coisa. Quer dizer, enquanto não mudar a mentalidade, a gente não vai avançar. Não tem jeito. Não tem jeito. Enquanto o capoeirista não baixar a bolinha, não ser humilde e praticar a humildade, não ser solidário e praticar a solidariedade, dar o crédito para o seu companheiro. Porque é o seguinte, o que é transformado no negativo? O transformado no negativo é o seguinte, eu vou na tua loja aí, no Grifo Marcial, eu fiz isso com o Hélito. Aí eu chego na tua loja, pô, a tua loja toda bonitinha, toda organizadinha e tal. Aí eu digo, pô, mas eu... Aí eu penso comigo mesmo, eu disse, pô, não, mas eu não botava os troféus ali. Eu botava os troféus assim. Ah, não, mas os kimonos, eu sei lá, eu boto... Eu tenho as minhas ideias. Só que as minhas ideias eu não posso transformá-las numa negatividade na tua loja. Ela é minha ideia. Mas o capoeirista... Só é diferente. Exato. Aí o capoeirista pega a ideia que ele tem, que ele faria, talvez, num evento, faria num batizado, numa competição, numa federação, num campeonato, num show. Ele transforma esse espetáculo de qualquer pessoa num problema e negativa. Negativiza. Não sei se fala assim em português, é, né? Você está entendendo? Esse é o erro do capoeirista. Esse é o erro. Rapaz, você pode ter a sua ideia. Aí se você me perguntar, mestre, o que o senhor achou da minha loja? Eu disse, porra, maravilha, sua loja. O senhor botaria uma loja, talvez? Eu disse, sim, botaria, mas eu fazia isso que você fez, isso, fiz, mas só que os troféus, o cavalo, eu colocaria em outra posição. Eu estou dando a ideia. Mas isso não significa dizer que a sua loja não é ruim. Tá ruim. Pronto, é isso aí. Então a gente cai mais uma vez naquele ponto, naquele tópico que é chamado a mentalidade. As pessoas têm que saber conviver com as opiniões diferentes. Eu fui assim, cara, mas eu aprendi. Eu fui assim, eu fui teimoso, eu fui arrogante durante um tempo. Só que a maturidade me deu... mas é isso mesmo, a gente tem... De vez em quando você... às vezes sai, perde a elegância. É, de vez em quando. Espero que seja bem de vez em quando. Eu não gosto de perder a elegância. Não gosto, né? De jeito nenhum. A gente está propício, mas eu não gosto. Então, a partir do momento que eu sei viver com opiniões diferentes, é uma relação. Toda relação, o meu querido amigo Cavalo, eu sempre falo, posso estar errado. Alguém aí, algum espectador, alguma pessoa pode me corrigir. Toda relação tem uma administração. Relação de pai e filho, marido e mulher, irmão e irmã, de negócios, da vida. É uma administração. Você vive com algumas vertentes chamadas, por exemplo, a interseção de positividade, que são as opiniões.
eu e você, nós fazemos um business, faz de conta que eu sou teu amigo na loja do grito marcial, aí você gosta que bote assim, aí eu gosto que bote assado. Mas a gente vai ter muitas interseções positivas. Eu vou aceitar a tua diferença e tu vai me aceitar a minha diferença. E nós vamos conviver fazendo essa renúncia, que a gente chama de renúncia, e a loja vai andar. Talvez no futuro, daqui a 2 anos, você vai chegar para mim e vai dizer assim, porra, Paulão, eu gostei daquela tua ideia do troféu. Naquele tempo que tu me falou que eu mudasse o troféu de uma prateleira para outra, eu não entendi. Agora eu estou entendendo. Eu acho que aquela tua ideia ela é interessante. Você está entendendo? Então, saber ouvir, né? É o exercício da democracia. A nossa democracia ela não está sendo exercitada como realmente deveria ser. Sabe? Infelizmente, você vê que... Eu não gosto nem de falar de política, nem quero falar, mas você vê como é que está o nosso país em plena pandemia. Brigalhada de político, é uma confusão no meio da rua, ninguém se entende, ninguém sabe o que é o quê. Se fica em casa, se sai, o presidente manda sair, os outros não mandam sair. Aí a greve e a coisa começa a aumentar. Meu irmão, então... Chega a ser cômico se não fosse... Se não fosse uma coisa real, né? Exatamente. Então, a nossa democracia, a nossa cultura, ela ainda é muito jovem. Eu não quero criticar, é jovem. Mas a mensagem que eu deixo para os capoeiristas é de tentar observar isso e tentar mudar essa mentalidade. Eu não estou falando com demagogia e hipocrisia, não. Eu sou uma pessoa realizada no que eu fiz em capoeira. Eu sou realizado, sabe? E eu me realizei mais ainda quando eu me tornei patrimônio cultural do meu estado. Você sabe lá o que é isso? Você sabe lá o que é isso? Ser patrimônio do seu estado cultural? Estou realizado, meu amigo. Estou realizado. Não tenho inveja, não. Eu faço é torcer para as pessoas. Eu vibro com as pessoas que crescem. Mas, como eu falei no passado, eu também fui arrogante, eu também fui metido, eu também... E todo mundo pode mudar. É isso. Sim. Admitir os erros e melhorar, né? E, claro. E praticar, né? Praticar. Sim. Praticar. Mestre, você... A WCF está organizando agora um festival de cantigas, né? É. Que até é muito... Fiquei muito surpreso em ver que a federação fez algo mais voltado para a cultura, que é a parte da música. Sei. Eu tenho algumas perguntas para fazer para o senhor. A primeira delas, referente ao festival, seria qual foi o motivo que despertou a fazer esse festival? Eu vou emendar todas as perguntas, porque uma coisa fica... Tá bom. Fica emendada a outra. Como faz para a pessoa se inscrever? Porque realmente está um pouco complicado para entender, não sabe? A pessoa não sabe se tem que entrar no WhatsApp que está ali anotado para perguntar. E uma outra pergunta é o seguinte, eu tenho um amigo meu aqui que é professor, que ele já tem algumas músicas gravadas em CD, é um cara que ele ama música e faz aquilo muito bem feito. E ele queria saber sobre as regras referentes a isso, porque ele tem uma música que ele gravou num CD caseiro, que ele já lançou já há muito tempo. Mas ele quer pegar essa música, que ele gosta muito, gravar um vídeo tocando e jogar ela. Ele quer saber se essa música vai ser avaliada ou vai ser cortada? Quais são as regras básicas? A primeira pergunta é você... quem deu a ideia fui eu de fazer isso. Por causa dessa situação da pandemia que nós estamos em casa. Né? Sim. A princípio veio a ideia de fazer o campeonato de solo. O cara grava um vídeo dentro de casa. Eu disse, olha, não, vamos fazer também de musical. A gente bota o solo depois da musicalidade. Mas vamos atacar na musicalidade, porque as pessoas estão aí tocando birimbau em casa, fazendo música, e de repente participar né, seria interessante. Porque, na final de contas, a WCF ela tem um foco desportivo, mas a música faz parte da capoeira. Então é inerente, não dá para fugir. Então eu dei a ideia, vamos fazer um festival de música. Segundo, para se inscrever é só entrar na página, está lá no português e no inglês. Você vê lá que você clica lá, tá tudo bem facinho, bem explicado, e você consegue entrar. E você é só entrar na página capoeira.com.br.
capoeira.ws. Capoeira.ws, é, exatamente. E sobre a música, a gente, na regra, ela é bem clara. A gente não aceita, não é que aceite, ela não vai ser classificada. A música que vem com a produção, porque é uma desvantagem muito grande você tá tocando com um birimbauzinho ou tocando com um pandeiro, fazendo uma gravação quase que amadora com seu telefone, e o cara vem com do estúdio. Aí não. A gente achou melhor que todos. Talvez até a música dele, ele cantar com o berimbau na frente do telefone, sem a produção. Pode não tem problema nenhum, mesmo? Não. Mesmo não. Se a música já for famosa e tudo mais. A gente prefere que ela seja inédita. A gente colocou lá que a gente prefere que seja inédita. Porque a música famosa também... Mas não vai ser... Não tem problema se ele gravar... Não, assim, se pegar uma música... É porque uma música inédita, com fama, ela tem já a vantagem do público, porque vai ter a votação também do público. Então ele já sai na frente. Porque a música é famosa, todo mundo gosta, e ele sai na frente, né? E a gente quer que seja uma coisa igualitária. Todo mundo participe no mesmo nível, tocando o seu pandeiro, o seu atabaque, o seu violão, o seu birimbau ou a capela. Porque os jurados são pessoas que entendem de música e são capoeiristas, né? Colocamos o Tonio Matéria, que é um músico, entende de música, é um grande cantor e tudo, compositor. Entende pouquinho, né? É, pouquinho. Entende pouquinho, João. Exatamente. E é capoeirista. Botamos o mestre Casquinha, que é um grande compositor. É outra fera, né? Exatamente. Aí tem o mestre Boneco, o mestre Suíno e o mestre Hulk, que também fazem parte da capoeira, que são cantadores, entendeu? Talvez não sejam as especialidades, mas fazem o... Entende. Entende o babado, né, certinho. É isso aí. E era uma mãe para brincadeira para se divertir. A premiação é 550 euros. É 3 mil reais aí no Brasil. Tá bom. Tá uma premiação legal. Tá ótimo, né? Eu também quero concorrer, porque tá... Tá legal, a premiação legal. Mestre, eu quero te agradecer de coração por você ter cedido seu tempo. Essas entrevistas, as entrevistas que eu estou fazendo agora com o pessoal não tem a mesma temática das lives normais, né? Que vai indo. Sei. São só 6 perguntas. Muito obrigado de coração. Se cuida aí, que eu sei que na Europa o bicho também está pegando. E o senhor já não tem mais 40 anos, né, mestre? É, exatamente. O senhor já não tem mais 40 anos. Queria que você deixasse uma mensagem pessoal sobre o que é ser mestre de capoeira. Essa pergunta eu já fiz com o senhor na entrevista que a gente fez lá em Los Angeles, mas é sempre bom ouvir, que já passou um tempo e às vezes muda alguma coisa. Eu acho que o principal ponto para ser um mestre é ser exemplo. Ser exemplo, praticar, sabe, estar sempre aberto para os questionamentos, entendeu? Uma pessoa solidária, uma pessoa que tem uma mentalidade mais democrática, eu vejo por esse ângulo aí, não só a parte da capacidade de você ser um mestre, mas de realmente representar essa maestria, que é importante, né? Principalmente nos momentos difíceis, principalmente nos momentos assim, polêmicos que você encontra. Né? Então, eu acho que é isso. É ser exemplo, tentar transmitir paz para as pessoas, mais amor. Né? Porque a pernada ela é já natural de você. Não é aquele cara que faz tudo, não é aquele cara ou que deixou de fazer tudo. Entendeu? Eu acho que mestre é isso. Né? Para mim, eu penso assim. Eu tento da melhor maneira possível, faço o máximo para ser exemplo às pessoas. Existe também renúncias, né, de muitas coisas para você ser exemplo e manter uma ética. Ser ético também é muito importante, entendeu? Porque você mantém os seus valores, né, éticos e morais sempre numa estabilidade, né,
que no futuro você possa colher mais, bem melhor. É isso aí. Perfeito. Mestre, se sinta abraçado aí por mim. Bom descanso. Você também. E... eu te agradeço aí a oportunidade. Um abraço a todos os amigos que aí ficaram assistindo. Entendeu? Aqui não é, aqui não é uma verdade só. Existem várias verdades. Eu tento, de uma maneira mais gentil, educada, respeitosa, mostrar o meu pensamento em relação à capoeira. Eu sou um apaixonado ainda. Faço com amor, faço com seriedade. E eu gostaria que esse ponto que a gente tocou bastante aqui, que você mesmo trouxe nas suas perguntas, que a gente mudasse e melhorasse a mentalidade. A mentalidade é do coletivo. A mentalidade é de dar crédito, é de abraçar o companheiro. Não é de só apontar o erro. Mudar essa mentalidade, tenho certeza que a gente vai avançar. Mestre, só para a gente terminar, sabe, já tem 6 anos que eu faço esse trabalho. Esses 6 anos já vão para... já fiz 140 entrevistas. Sempre quando eu pergunto sobre qual é o maior problema da arte marcial que a pessoa pratica, sempre é o ego. Eu acho que o ego é um ponto que destrói qualquer relação humana. Qualquer um, e... exatamente. E esse, se deixar um pouquinho, deixar o ego um pouquinho de lado, o espelho um pouquinho de lado, a gente cresce junto, mestre. Com certeza, concordo com você, meu querido, concordo. E parabéns pelo trabalho que você realiza, continua. A hora que você precisar, eu estou por aqui, nós somos amigos, gosto muito de você. E sei que você ainda vai crescer no seu objetivo, com certeza, tá bom? Estamos por aqui. Obrigado. Quando eu escrever um livro... quando eu escrever um livro, eu vou falar que o Mestre Paulão fez por mim lá no aeroporto. Perdi a elegância, né, cara? Perdeu, legal. Achei, Mestre. Obrigado. Parado. Ficou pra história, né, cavalo? Ficou, ficou. Vou fazer. Quando eu escrever um livro, eu vou deixar isso aí anotado. Tá bom. Um abraço, meu Deus, querido. Valeu. Olha a cabeçada, hein? Tchau. Tchau.